voam como águias e se alimentam de toda palavra que sai da boca de Deus. Eles rompem com a gravidade, eles trazem a eternidade em si. Eles podem ministrar, eles têm acesso ao santo lugar. Eles discernem o tempo e a estação, eles são os valentes de Gideão. Eles são astronautas vivendo em órbita de uma outra dimensão. Civilização de fé são aqueles outros tais do profeta, profecia, cientistas pela fé. E deixaram a obra da escravidão, porque eles são civilização de fé, uma nova criação. Teofanias, redenção. O mundo
Enoque foi caminhar em todas as dimensões. Eles têm o segredo da adoração e entram em sua presença com revelação. Eles são. See you.
realização de fé. Thank you.